você começar a fazer, eu vou te perguntar a receita. Sim. O que que vai nesse bolo? Nesse bolo vai a rapadura, gengibre, trigo, ovo e uma xícara de óleo só. Uhum. Essa rapadura aí tem 600 gramas. Você vai usar tudo ou não? Não. Você vai usar? Vou usar metade. Metade? É. Parece que essa é a parte mais trabalhosa do bolo, eu né? Sei. Rapadura é dura, tá? Diz que rapadura é doce, mas não é mole, né? Então... nem pra ralar, nem pra fazer, nem... é, essa parte aqui é a mais complicada. Mas esse bolo é batido na mão ou na batedeira? Na mão. Tudo na mão? Tudo na mão. Mas então é 300 gramas de rapadura. Isso. Um pedação de gengibre que você vai colocar, pelo que eu tô vendo. 50 gramas. Né? 50 gramas? É. Já é tudo assim, ó. Tudo junto. Já mistura o gengibre no açúcar. Isso. Você nem descasca o gengibre, não? Não, vai com tudo. Vai com tudo. A casquinha, tudo. Eu já ouvi dizer que a casca do gengibre que ela tem mais propriedade, mais forte, né? É. Agora, uma pergunta. A senhora mora na roça, né? Cadê o ovo caipira? Nossa. Pior que eu não tenho, porque eu acabei com as galinhas, né? Acabou com as galinhas aqui. Eu não tenho. Ah. Essa foi... essa você me pegou, hein? É fatal, né? Porque um bolo com um ovo caipira é outra coisa, né? Ah, sim. Até a corzinha dele fica tudo diferente, né? É, realmente. Mas eu tive que acabar com as galinhas por causa do negócio do turismo e outro trabalhar com doces, essas coisas. Uh-huh. Não pode ter, né? Não pode ter esses bichos. Cheiro, uh-huh. Não pode ter. Eu já tô gostando desse bolo já. É. Já. Antes de comer, já tá gostando. E eu não tô com fome. É. Não, eu já tô achando ele interessante. Ah, esse bolo é. E ele parece que é simples, né? É simples. Não tem nada de segredo assim, entendeu? Uhum. É uma coisa super simples. Então foi 300 gramas de rapadura, 50 de gengibre, tudo ralado. É. Até agora é só isso. Agora vai uma xícara de óleo, 3 ovos. E você é daquelas que bota sal no doce ou não? Não. Uma pitada de sal? Não. Você não põe? Não. É muito difícil eu pôr. Mas você vai encher essa xícara? Não. Ah, tá. É, porque uma xícara é esse mesmo, né? Entendeu? Uma xícara de óleo que deve dar uns 200 ml mais ou menos. E o ovo vai inteiro? O ovo inteiro. Você quebra um por um para não perder... que vai que... vai que, né? 3 ovos. 3 ovos. Aí só falta farinha agora, né? Só farinha. Mas primeiro você dá uma misturada boa. Isso. Eu tô falando pra você, eu não costumo fazer... medida. Então não, você tá fazendo medida só mais porque... mais pela receita, que eu tô fazendo pra, né, pra pessoa pra também. Pra poder repetir em casa, né? Isso, é. Mas eu sou acostumada a fazer tudo sem medida. É. Uma pergunta, você não vai esquentar o forno antes? Não. Não? Ah! Eu já ponho na forma, já levo a forma lá dentro e já ligo o forno. Aí que você liga? É. Porque daí conforme o forno vai esquentando, a massa já vai... sei, entendeu? Você não pré-aquece. Para não ficar o bolo cru no meio. Cru no meio. É. Interessante. E você já tentou botar outras coisas nesse bolo? Assim, tipo um cravo, uma canela, ou uma fruta, nada? Você não quer mexer no negócio que tá dando certo? Não. A gente pode até tentar criar outra receita, né? Sim, mas essa aí que você faz. É. A que eu uso fazer é essa aqui. Uhum. Entendeu? Então agora você vai botar quantas xícaras de... eu vou colocar uma xícara e vamos ver como é que fica, né? A espessura da massa. Porque por você já ia botar direto. Eu já ia direto, É o que eu tô falando, é difícil você dar uma receita pra pessoa, porque eu não sou acostumado a fazer medida. Uhum. Mas tudo bem, é aproximado. É, então, tô fazendo assim pra ter uma noção. Só pra ter uma noção, né? É. É até bom, porque daí a pessoa também vai... Ah, eu quero fazer, daí vai fazer, vai dar errado, aí fica, né? Chato, né? Então você tem... Por isso que eu tô fazendo medida. Mas eu não uso medida. Eu faço tudo no baião mesmo. Tem uma xícara de quilo. Já foi pouco, né? É. Eu acredito que vai mais ou menos meio quilo de trigo. É, na verdade essa xícara é muito grande, né? Ela é maior, né? Ela é maior. Ela deve dar umas 300 ml, por aí? Mais ou menos, é. 300 ml, mais ou menos. Porque a massa do bolo de rapadura, ela não pode ficar mole. Não pode ficar mole? Não. É, porque a rapadura é bem aguada mesmo, ela parece que vai soltar água na hora que cozinhar, né? Que assar. Agora eu vou montar a forma, vou deixar um pouquinho aqui, que daí eu vejo se vai precisar mais. Ah, você deixa descansar um pouquinho, né? Vou deixar. Você vai untar com óleo e farinha. Óleo e trigo. É. Bom, untar também não tem segredo, né? Não, é só isso aqui. É só passar o trigo, o óleo e passar por o trigo. E aí você vai jogar esse trigo ali na... Isso, eu jogo dentro aí. É isso que eu faço, eu não faço a medida por causa disso. Então foram 2 xícaras ali. Na verdade, 2 copos, né? Porque isso aí já é um copo grande, né? É um copo grande, é. Aí vai mais ainda. Eu vou pôr mais um pouquinho porque ela tá mole, mas... Foi quase os 3 copão. Você tem balança aí, não? Pra mim, né? Tem balança, não? Aqui? Balança? É. Tem. Ah, então tu pode medir ali no... Eu tenho. A gente pode medir quanto sobrou ali no saco? Uhum. A gente... É, mas é a faixa de meio quilo mesmo. Mais ou menos, né? É. Vamos ver. Ó, as espessuras da massa é isso aqui. É isso aí. É, ó. Ela tá no ponto, ó. Então é uma massa de bolo, mas bem... Bem firme. Bem firme. Ela já tá quase mais massa de pão, né? Isso. É isso. Essa é a espessura. Essa é a consistência dela. E a medida é uma colher de sopa bem cheia. É. Ou uma tampa de fermento. É, essa aqui é uma colher, né? Ah, é? Uma colher de sopa. Uma colher, né? Ah, tá. Gente, ele fica meio mais papão mesmo, viu? Fica. A massa é essa aqui, tá? Isso aqui, agora é só pôr na forma e botar no forno. É. Ela fica massa tipo mais papão mesmo, né? Mais papão, né? Quase papão, é. E aí no forno é mais ou menos o quê? Meia hora? Ah, é uns 20, 25 minutos. Ah, mais rápido ainda. É. Por isso que eu não acendo o forno antes. Uhum. Porque se eu pôr no forno quente, ela cresce muito rápido e daí fica cru no meio. Cru por dentro. É. Então, porque pode ver, é uma massa firme, né? É uma massa firme, né? Então é onde... E a temperatura do forno é no máximo? No máximo. Você bota no máximo? Máximo. Ah, tá. Pronto. Agora sai pro forno e rezar pra ficar bom. E aí, ninguém vai raspar ali o lugar que você misturou o bolo? Ah, ninguém raspa. Ninguém raspa? Não. Não, aqui todo mundo quer comer assado, ninguém quer comer cru. Vamos lá? Agora vamos pôr no forno. Ah, mas o seu forno é esse. É, o meu é industrial, né? Esse forno é industrial. Você já fez em forno doméstico, não? Não. Não? Não. Vou fechar e esperar o cheiro. Esperar o cheiro. É assim que você sabe que tá bom, né? Daí eu já sei que tá bom. Você ligou no máximo então desse forno. Tá certo. Para esfriar, para mim poder tirar. E essa coisa de desenformar? Você desenforma quente ou frio? Frio. Frio? Tem que esperar um pouquinho. Não tá soltando ainda, né? Então tem que esperar esfriar. É, só um pouquinho, daí já dá para soltar. Deixa eu fazer o café para vocês. Feito o bolão. É. Agora é só experimentar, né? Ô? Vamos experimentar. E aí, vou deixar você partir esse pedaço aí. Oi? Vou deixar você partir. Não, você não quer cortar? Eu? Então você vai filmar eu cortando? Ah, não. Aí eu quero que eu dê o primeiro pedaço pro Matheus, pra ele experimentar. Ele vai falar. Aí, Matheus. E aquela história, comer bolo quente é mais gostoso, mas o bolo frio é melhor? Como que é a questão de gosto? Ah, ele quente na hora é mais gostoso. Você acha mais gostoso quente? Eu acho. Tá bom, Matheus? Uhum. É. Tem gosto do que isso aí? Fala pra mim. Parece o gosto do gengibre e também o da rapadura. Parece o gosto bem do gengibre e da rapadura, né? Uhum. Tava aqui rezando que ele ficasse bom, porque às vezes a gente faz, né? Às vezes não dá certo. E, não, quando é a hora principal que você aí é falha, pra mostrar, né? Pra pessoa às vezes falha, né? É. Então eu tava aqui rezando, viu? Uhum. Então mas vou dar a câmera pra você, só que eu vou fazer o seguinte. Bom, então agora... nós vamos experimentar o bolo de rapadura com gengibre da Helenice. Primeiro eu vou comer ele puro. Uhum. Depois põe um pouquinho da geleia para você ver. Gente, é muito leve. É uma coisa que não é... assim, não ficou muito forte de açúcar. É. Ela é leve de açúcar também, ela tem pouco açúcar, né? E é interessante que o bolo batido à mão é o segundo que eu como e ele é leve. É diferente do bolo batido na batedeira, sabe? Na verdade, todos os bolos que eu faço é tudo na mão. Não uso batedeira. Não uso batedeira. Mas e às vezes você bate a clara separada? Nada. Tudo desse tipo mesmo. Uhum. Todos os bolos que eu faço... Olha a minha cara, senão não aparece. Tá aparecendo? Agora tá. É, bom. A Lenice fez essa mesa aqui, que é uma mesa que não é a que habitualmente você serve, né? Não, não. Mas assim, é uma amostra de como ela serve o café dela, né? Eu vou experimentar, ela botou aqui o quê? Uma geleia de jabuticaba. Então eu vou botar um pouquinho de geleia. Ah, desculpa, mas eu vou comer com a mão, gente. Mas... eu não vou aguentar, não. Fica à vontade. Nossa. Não tem nada a ver com a outra geleia que eu fiz. Tá melhor ou tá? Não, porque não tem aquele gosto amargo da casca. Uhum. É muito boa. E ela fica menos picante, né? Porque a casca deixa muito picante. Ela é forte. Bom, agora eu vou ter que experimentar o requeijão também, né? Isso. Então, requeijão eu vou comer puro. Então, gente, isso aqui são alguns dos produtos que a Lenice faz aqui na roça dela. Ela faz o requeijão, faz geleia, faz doce, faz bolo. O que mais você faz, Helenice? Pão. Pão também? Uhum. Então, e você? Bolinho de coalhada. Bolinho de coalhada. Bom, tem uma lista enorme de coisas variedade. Assim. Eu tenho uma lista do café colonial, que são 48 itens. Isso. Uhum. E você, assim, você recebe gente pra... claro que agendando, né? Visitante. Pra vir aqui visitar e degustar essas coisas, certo? Pra passar o dia aqui, poder almoçar, tomar o café da manhã, almoçar, tomar o café da tarde. Aí é a questão que a pessoa quiser. Então, gente, quem ficar interessado, nós vamos botar o telefone da Lenice aqui. É no bairro do Mato Dentro, em São Luís do Paraitinga. Você tem que entrar no quilômetro... 35. Rodovia Oswaldo Cruz, quilômetro 35. Quilômetro 35 da rodovia Oswaldo Cruz. Quando você chegar na terra, você liga para a Helenice que ela vai buscar. É dois palitos, ela chega lá para trazer você aqui na casa dela. Não ter dificuldade para chegar até a propriedade. Para não errar, né? Isso, para não ter erro. Nós não vamos falar de preço porque... os preços variam, né? Sim, daí pode ligar pra mim e a gente combina o que vai querer, daí a gente passa o preço. Legal. Entendeu? Gente, eu comi o requeijão, tava tão bom que eu não esperei pra dizer. Ó, gente, tem nada... Sabe requeijão de copo? Não tem nada a ver. É outra coisa. Gente, isso aqui tudo tem gosto de roça. O ambiente é uma delícia, vocês podem escutar os bichos cantando aí do lado, os passarinhos. Olha... é um negócio que eu acho que vocês que estão na cidade, vocês nem imaginam como que é. Quem conhece roça sabe o que é bom. Gente, ó, eu aprovo, viu, Lenice? Obrigada.